estudantes e alunos da UFSM Campus de Frederico Westphalen estarão presentes na Operação Amapá Mais Forte, vinculada ao projeto Rondon, que ocorre em fevereiro de 2022. A ação tem o objetivo de contribuir com o desenvolvimento sustentável de comunidades carentes, por meio da participação voluntária de universitários que têm a oportunidade de desenvolver o conhecimento aprendido em sala de aula. O aluno, ele leva o seu conhecimento adquirido dentro da universidade, né? A gente leva alternativas, melhorias, né? E até mesmo a melhoria de vida, porque as comunidades, os municípios escolhidos pelo projeto Rondon através do Ministério da Defesa são municípios carentes de informação, né? Carentes da questão social. E isso, sem sombra de dúvida, contribui para a formação dos nossos acadêmicos. Eles vão estar vivenciando algo novo e na prática. A equipe de Frederico Westphalen vai atuar no município de Mazagão, em 4 eixos temáticos: comunicação, meio ambiente, trabalho e tecnologia e produção. A operação ainda é coordenada pelo Ministério da Defesa e conta com a iniciativa da Pró-Reitoria de Extensão, PRE, da UFSM. A nossa proposta ela foi adaptada já para a realidade local. Eu fui lá em outubro lá conhecer os locais, conhecer onde é que nós iremos dormir, onde é que nós iremos realizar as atividades e quais eram as demandas aí das comunidades rurais e os gestores, dos vereadores, dos secretários, né? Quais eram as demandas que eles tinham e a expectativa que eles tinham do Rondon. Então, juntamos as duas coisas, uma proposta que nós já havíamos mandado ao Ministério da Defesa, juntamos com essas demandas e construímos uma proposta bem legal, bem dinâmica, bem atrativa, e aí com o público diverso, né? Nós queremos atingir aí desde crianças até a população mais idosa, incluindo aí o pessoal das comunidades rurais. A Universidade Federal de Santa Maria participa desde 1968 do projeto Rondon. E em 2022, 8 alunos dos cursos de graduação do campus de Frederico Westphalen poderão passar por essa experiência, entre os cursos de Engenharia Ambiental e Sanitária, Engenharia Florestal, Agronomia e Relações Públicas. A expectativa ela tá gigante, né? É um projeto que ele é a nível nacional, então a gente vai estar trabalhando com outras equipes também. Então hoje a gente vai estar em conjunto com outras universidades, uma universidade do Espírito Santo. A gente sempre diz que a gente se prepara muito para o que vai acontecer, então todas as oficinas, todos os workshops que a gente está preparando, está sendo preparado com todo o conhecimento que a gente teve na universidade. E mesmo assim a gente vem adquirindo muito mais conhecimento para levar informações na ponta mesmo, assim, informações que sejam de fato relevantes para a população onde a gente está indo e que eles possam aplicar na prática, de fato, né? Na operação serão desenvolvidas ações como cursos, ciclo de atividades para o público infanto-juvenil, workshops e a produção de um documentário intitulado Memórias Rondon, para eternizar os registros feitos durante o projeto. Estou com muita expectativa, né? Porque as experiências que eu tive das minhas outras duas operações foram só experiências boas, né? Experiências que me agregou informação, me agregou conhecimento, em especial de outros estados, onde as culturas são diferentes, inclusive. Sem falar essa questão de proporcionar aos alunos essa vivência diferente, né? Essa oportunidade deles estarem em outros estados, vivendo com outras comunidades, né? É crucial, então, para o aprendizado deles e satisfatório para nós, enquanto docentes. Quem mais vai ganhar nesse processo todo aí seremos nós, né? Voltaremos com um aprendizado gigantesco, né? Conhecendo lá a cidade, eu fiquei muito empolgado, eu acho que nós vamos ter uma operação muito interessante, muito profícua, muito, muito bacana, né? A professora Gisele já tem experiência, então vamos aproveitar a experiência dela também aí para fazer o nosso melhor e representar o UFSM no projeto Rondon que ocorrerá em 2022. A operação Amapá Mais Forte será promovida entre os dias 3 e 20 de fevereiro de 2022 e envolverá 11 cidades do estado amapaense, que fica localizado no norte do país e que possui parte do seu território banhado pelo Rio Amazonas.